Olá, amigos, estamos aqui para mais um Caçador de Projetos Intelbras, dessa vez com o pessoal do grupo TP Soluções aqui de Fortaleza. O Harley está aqui comigo, vai apresentar um projeto que eles fizeram. Na verdade, eles vão apresentar três projetos. Esse é o primeiro episódio, ele vai apresentar o projeto de câmeras utilizando rádios num condomínio, né, Harley? Vocês usaram diversas soluções Intelbras conectadas via rádio e transmitindo os dados aqui para a portaria, é isso? Isso, Fabrício. Aqui nós temos várias soluções. É controle de acesso da portaria, né, controle de acesso para os blocos e o sistema de monitoramento via câmeras, onde a falta da infraestrutura viabilizou o acesso à implantação com rádios. Né? Legal, né? Economizou bastante com infra. Já vamos mostrando aqui, ó, já vamos entrando no condomínio e logo de cara a gente já tem aqui o controle de acesso facial IP para liberar o acesso à entrada, né? Uma inclusa, então. Onde só os moradores têm acesso. Só os moradores, né? Por isso que o porteiro abriu ali para ele, e só os moradores têm acesso, né? Aqui nós temos mais o controlador da... Tem um aqui. Inclusa interna, né? Tem um aqui da parte interna da inclusa também. Então, aqui no cenário... Isso, e aqui atrás já é a portaria, né? Então, ó, vamos virar aqui pro outro lado. Nós temos... Quantas torres são? São oito torres. São oito torres aqui atrás. É, isso. Todas elas com sistema de segurança lá? Todas elas com sistema de controle de acesso na portaria e câmeras em todos os andares. Legal. E todas elas têm um rádio transmitindo para a portaria que está aqui atrás da gente. Dá para ver ali, né? Na portaria, aqui acima da portaria, nós temos um rádio base, né? A base station. Né? Uhum. E na ponta de cada bloco, nós temos um rádio que interliga a comunicação dos gravadores analógicos que ficam em cada bloco, né, e se comunicando através da base e dando acesso remoto ao administrador. Legal. Todos os prédios, né, todas as torres aqui, elas têm câmeras analógicas lá dentro, é isso? Isso, e essas câmeras estão conectadas no DVR. Então, o que está transmitindo aqui para a portaria são os dados dos DVRs que estão nas torres. São os dados, né, remotos do DVR para acompanhamento em tempo real. E também a possibilidade de trazer as imagens remotamente, a gravação, né? Legal. Você mostrou também que no entorno, né, aqui a gente está na portaria do condomínio, as torres estão aqui, ó, nas nossas costas. Isso. E no entorno do condomínio também tem câmeras, né? Isso. No entorno do condomínio são 90 câmeras IPs, uhum, né, onde elas estão interligadas a cabo, né, e... com alimentação no switch PoE Intelbras. Uhum. Né? Então, a cada 6 câmeras, nós temos um switch, o que dá uma caixa de switch a cada 50 metros, aproximadamente. Ah, bacana. Então, é um sistema híbrido, né? Você tem tanto câmeras analógicas dentro do condomínio, dentro das torres, quanto câmeras IP no entorno. No perímetro, todas elas são IP, são as 90. Em cada andar de cada bloco, nós temos as analógicas, Full HD. Legal. E imagino que você tenha economizado bastante com infraestrutura, né? Porque, olhando aqui, tem o quê? Uns 300 metros aqui de comprimento o condomínio. Se tivesse que passar infraestrutura para todas as câmeras... Seria totalmente inviável e caríssimo fibrar toda essa estrutura, né? Uhum. Então... Você teria que ter câmeras IP saindo cabo de rede de todos os andares para chegar lá. Aumentaria infinitamente o custo disso, né? Então, para cada cenário, nós temos um projeto Intelbras que se adapta a esse cenário. Uhum. A gente idealiza o projeto e certifica e instala. Legal. Fala um pouco da TP, né, da empresa. Né? Nós estamos aqui num projeto que é de condomínio, mas a gente vai ver outro projeto aqui no próximo episódio, que é de academia e também de hotel, né, de hotéis. Mas a empresa de vocês atua em todos os segmentos. Isso. O Grupo TP hoje, ela tanto atende na área condominial com praticamente todas as soluções necessárias para o condomínio, como também indústrias, academias, lojas, uhum, clientes de grande e pequeno porte. Tanto na área de controle de acesso veicular, controle de acesso pedestre, uhum, monitoramento por câmeras e segue até a projetos de energia solar Intelbras. Legal, show de bola. Eu vou colocar aqui um trecho do André apresentando um pouco da empresa, né? Falando um pouco do negócio também, da história, para vocês conhecerem um pouco. Mas a conclusão aqui que eu acho que a gente tem desse tipo de projeto é que eu não preciso ficar preso a uma tecnologia só, né? Aqui não. Tem o analógico,
tem o IP e tudo funcionando da maneira correta, né? Isso. Hoje a Intelbras ela fornece as soluções que você precisar nessa área. Basta que você tenha o conhecimento e implante ela satisfatoriamente. Então, estou aqui com o André, do Grupo TP, que vai contar um pouco da história da empresa e quais os projetos, né, que eles realizam aqui. Fala aí, André. Legal, Fabrício. Seja bem-vindo. Tá? O Grupo TP surgiu em 2002, tá? No segmento de tecnologia da informação. Né? Nós éramos uma empresa dedicada no segmento de informática e, com o passar do tempo, nós migramos para o segmento de segurança eletrônica. Tá? E aí surgiu nossa parceria com a Intelbras, e nós passamos a trabalhar mais focado em CFTV, alarme, controle de acesso, redes, que é a base de tudo, sim, né? E aí a gente começou a trilhar essa parceria aí de muitos anos de sucesso. Legal, a gente vê que vocês fazem projetos de todo tipo, tem alguns exemplos aqui, né? Tudo bem projetado, documentado, sim, né? Sim, perfeitamente. A organização é tudo, né? Então, assim, nós temos um segmento, um setor dentro da empresa de projetos, tá? Tem um profissional dedicado a isso. Então, cada projeto nosso, cada instalação é elaborada esse projeto para entender a necessidade do cliente e oferecer aquela solução personalizada para o cliente. Bacana. A gente foi aqui nesse projeto do condomínio, a gente viu também que tudo que está documentado aqui no projeto está feito lá, né? Está executado da mesma forma. Perfeito. Isso traz muita segurança para as equipes técnicas, né? Tanto para quem vai implantar ou executar o serviço, como para quem vai fazer uma manutenção, né? Então isso é primordial. Legal. E como que é a tua experiência com a Intelbras nesse tempo todo que você trabalha com a gente? Cara, a Intelbras é um parceiro, assim, excepcional, tá? A gente tem uma relação muito próxima com a fábrica, com o setor de engenharia da empresa, né? Então a gente tem toda essa segurança de oferecer um produto, uma solução que vai dar certo, que vai trazer o benefício para o cliente. E aí a gente só tem a crescer, né? Hoje nós somos um parceiro credenciado, nós fidelizamos a Intelbras, eu não trabalho com outras marcas, tá? Então, isso nos dá abrir um leque da gente, porque o portfólio de Intelbras é muito vasto, né? Então, assim, eu só tenho a agradecer a consideração e a parceria que a Intelbras tem conosco. Legal. E a equipe também sempre treinada, né? Sempre por dentro das tecnologias. Perfeitamente. Nós temos aí frequências de treinamento, de reciclagem, né? Com o pessoal, com os instrutores da Intelbras, né? Para a gente estar sempre antenado aí com as novidades e os lançamentos que vocês trazem para a gente. Legal, tô de bola. Quer mandar alguma mensagem para o pessoal que está acompanhando a gente aqui? Você do Ceará, de Fortaleza, que procura aí uma solução para o teu problema na área de tecnologia, de segurança eletrônica, de redes, procura a gente tem a solução para encantar você. Legal, tudo de bola. É isso aí. Vamos lá para o projeto com o Harley mais uma vez. Hoje a Intelbras ela fornece as soluções que você precisar nessa área. Basta que você tenha o conhecimento e implante ela satisfatoriamente. Legal. Ali a gente viu ali na portaria, vou colocar até umas imagens aqui para vocês, né? Que as câmeras elas estão ali em tempo real sendo monitoradas pelo pessoal ali da portaria e todas funcionando lisas, assim, né? Tanto, sem travamento. Tanto as perimetrais como as câmeras internas de bloco. Legal. Vou mostrar aqui, ó. O rádio, os APCs, que estão aqui, ó, eles estão presos aqui na torre, ó. Nós temos um em cada torre, tem um ali, lá nas outras também tem. Só um de lá da frente, que você optou por colocar em cima, né, na parte superior da torre, porque tem um transformador, né, Harley? Isso. Que ficava na frente. Na verdade, todos eles ficariam em cima dos blocos, mas o transformador, ele causa uma radiação muito grande que estava atrapalhando a frequência de comunicação. E aí, então, nós tivemos que descer os rádios abaixo desse transformador. Legal. E funciona perfeitamente. Eu vi ali as imagens, a instalação tá top. Vou mostrar aqui, ó, a distância também. Aqui é o outro lado. Lá nós temos a Base Station e aqui, pro outro lado, estão as torres, todas elas conectadas via IP, né? Os DVRs conectados via IP
lá na portaria. E o síndico, ele tem acesso a essas câmeras. Então, sim, se tem algum problema aí, ele não tá aqui, ele tem acesso. Tanto no notebook como pelo aplicativo celular. Legal, show de bola. Então é isso aí, ó. Projeto utilizando sistemas de segurança eletrônica com rádios e redes Intelbras, mostrando para você que você pode ter projetos integrados e com várias tecnologias, né? Uma tecnologia não necessariamente substitui a outra, elas se complementam, basta você olhar a oportunidade e fazer o melhor projeto, que é como o Harley está mostrando aqui para a gente. Eles têm, inclusive, uma planta, o projeto aqui, ele está todo documentado, tá? Vou mostrar para vocês aí uma imagem da planta do projeto, onde tem cada câmera, onde tem cada rádio, a área que a câmera consegue monitorar e tudo mais. Então, é tudo documentado e tudo projetado efetivamente para a melhor solução, né? Não foi sendo feito isso de qualquer jeito, né? Para cada cenário, existe um estudo, existe um projeto antes da execução. Legal, show de bola. É isso aí, é assim que tem que ser feito, né? Para você evitar que tenha problemas e se der algum problema, você sabe exatamente onde ele está, exatamente. Até para manutenção futura. É legal, legal. É. Isso aí. Então, tá aí, primeiro projeto aqui do Grupo TP Soluções. Vou mostrar para vocês no próximo episódio uma academia que eles também fizeram com soluções Intelbras, atendendo ali o cliente com o máximo de qualidade. Então, aguardo vocês na próxima. Valeu, Harley. Obrigado, pessoal. Valeu. Valeu.